gostaria de fazer alguns agradecimentos, porque nunca mais. Agradecer à Via Oceânica e ao seu proprietário, Décio Tosco. Agradecer também ao Sr. José Manuel Fagundes, pelo excelente trabalho que tem feito. Agradecer ao Sr. Porfírio, o homem do som, Dr. Ricardo Filho. Agradecer mais uma vez à comunicação social. Agradecer à Sociedade e à Direção da Sociedade Filarmónica da Vila Nova. Ao Filipe Valadão, pelo excelente trabalho que ele fez. Aos nossos jogadores. Tenho que fazer um agradecimento à Sandra da Junta por o trabalho que teve com esta cantoria e à que dá o mérito também à moça. Ao Sr. João Nunes, ao Sr. Francisco Pereira Valadão, ao Sr. Rogério e ao Jorge Nogueira, à família Gregório, Francisco Gregório, Jorge Areias, à Paulo e o Emanuel Areias por tudo o que fizeram, por esses cantadores que vieram de fora, ao supermercado Diana, bem como pela hospitalidade que ela teve com o António Isidro, Varandas do Ramo Grande, Casa de Hóspedes. A ela, o nosso muito obrigado, que tem muito sorte. Agradecer também ao Paulo e Paulo Rocha. Há pouco esqueci de fazer um agradecimento. No Facebook passou muita publicidade desta cantoria do meu grande amigo Fernando Pereira. Fez um excelente trabalho, Fernando, esqueci-me há pouco, mas agora consegui me lembrar. Muito obrigado por teres feito, não só por esta, mas por todas as cantorias, e é de louvar também. Queria dizer uma coisa, hoje aqui fazemos uma homenagem ao Sr. Manuel dos Santos Santos. Um homem que muito tem feito pela cantoria, pelos cantadores da nossa terra e dos Açores. Ajude-lhe a fazer uma homenagem, ele não pôde estar presente. Não vai faltar a oportunidade para nós de fazermos essa devida homenagem. E também gostaria de fazer, ou dizer-me, muito obrigado aos mordomos desta cantoria, que emprestou a sua casa para que fosse possível esta cantoria do Jamão. Ao Abel Nogueira e à Conceição Moveira. A todos, muito obrigado pela vossa presença, por um bom ano e muita saúde. Muito obrigado. E dizer que a nossa casa fica à disposição. Um bom ano para todos!